Deputado Luiz Carlos Raul. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, no governo Fernando Henrique, houve um grande avanço na reforma agrária brasileira, com assentamento de quase 1 milhão de famílias. E tivemos uma bela criação, que foi o Banco da Terra. Cada município, com o seu conselho municipal, funcionava muito bem no financiamento à compra do imóvel que não fosse dentro do programa de reforma agrária, mas dentro daquela necessidade que estão elencadas hoje num detalhamento da lei que hoje vamos aprovar, o projeto que vem do Senado, que melhorou muito o projeto da Câmara. Mas na prática, o Banco da Terra, no atual governo, nesses últimos 11 anos e meio, ele foi esvaziado, porque não tem tem poucos recursos. Sem dúvida alguma, reforma agrária é um programa capitalista. Ao contrário do que se imagina que é socialista, ele é capitalista. Ao deter um meio de produção que concorre como qualquer outra atividade. E pior, não há atividade mais difícil, mais espinhosa do que a agricultura. Ela demanda conhecimento, ela demanda tecnologia, ela demanda financiamento e ela concorre na hora que tem o produto com o preço que nunca é condizente com aquilo para cobrir as despesas e o sustento da família. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu fiz questão de usar da palavra para acentuar duas coisas. Esse governo não faz reforma agrária e esvaziou o Banco da Terra. Essa é a grande verdade. Usou para a campanha política, usou o Movimento Sem Terra, iludibriou milhões de brasileiros. É sério, há milhares de pessoas que querem comprar um pedaço de terra para o seu sustento e não têm os recursos necessários. Então, o projeto, sem dúvida alguma, ele é muito bom, mas se o governo não colocar dinheiro, de nada adianta. Então fica as minhas colocações e a minha posição muito firme com esse governo, que não atendeu a necessidade de expansão das pequenas propriedades rurais desse país. Essa é uma verdade que cala fundo no PT. E eu, como social-democrata, conheço essa história toda e a negação ao